Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder,
o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim
as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer,
sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade,
sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus,
sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria,
da morte, da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim.
Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez,
de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade.
Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima,
sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição,
medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada. Divino Criador, por favor, limpe em mim enquanto eu durmo todas as memórias que me fazem ter medo de exposição, medos relacionados ao masculino, medos relacionados ao feminino, medo da pobreza e da miséria, da morte e da doença, medo de ter medo, da violência, da exploração, do dinheiro, do poder, o medo da intimidade, da traição, da rejeição, da crítica, do abandono. Sinto muito, me perdoe, eu te amo,
sou grata. Minhas memórias, eu amo vocês, e é por isso que vou libertar a vocês e a mim. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Por favor, limpe em mim as memórias que me fazem ter medo da ira de Deus, o medo do nada, o medo do vazio, do mundo espiritual, do mal. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo da miséria, da escassez, de não ter onde morar, de morrer de fome ou de frio. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo de morrer, sem o medo da doença, sem o medo da violência, sem o medo do machismo e o medo de ser mulher. Eu já sei qual é a sensação de viver o meu dia a dia sem o medo do que o dinheiro pode me trazer, sem o medo do meu poder, sem o medo de passar por cima dos outros e de perder a humildade. Eu sei como viver a minha vida diária sem o medo das pessoas, sem o medo da intimidade, sem o medo de ser vulnerável com as companhias certas, sem o medo da traição, sem o medo de ser excluída. Eu já sei como viver a minha vida diária sem o medo de aborrecer os outros, sem o medo de ser criticada, sem o medo de ser abusada e ser uma vítima, sem o medo da inveja, sem o medo de ser abandonada. Eu sei como viver o meu dia a dia sem o medo da raiva de Deus, sem o medo dos ataques espirituais, sem o medo da espiritualidade, sem o medo de me tornar nada,